sou o leão, seu amigão. Venha me ver e aprender com diversão. Sou o elefante, tão exuberante. Venha me ver, sou muito interessante. Sou o macaco, bem divertido. Venha me ver, quero ser seu preferido. Sou o pomerode, tem muito mais. Venha se divertir e aprender com os animais. Venha se divertir e aprender com os animais. 3387-2659. Sou o pomerode.